Eu brinquei com a tua chanel de Olaf. Candinho lá guardiere. Não deixa lá guardiere. Ya. Ei. Café. Ei. Que vai? Não tem uma foto que isso é. Ui, filho. Ai, ai. Mira como já me fica da vida. Ok. Vai, Eu já acabei a bola de trás, pode ser, não? Sim. Agora é quando me vieram de alta qualidade. Que esponjarão de cara. Esponjarão de cara, não. Aí é fácil, não. Onde é que aliás já esponjarão de cara? Ah, quando os velhos lá vêm mil e aí que eles... Quando me entrar. Depois que eles juntos. Mas eles não entendem aquilo aí. Está bem, eles molham muito para isso, é? Surten per allà, dove c'è il pelotò, che surten de per allà, non è il pelotò, e ora devo tornare là. Sì, sì. Sì, era un attimo, era un po' strappetene. Che ti sta per fare? No, Què l'has fet? Sí, ja va bé.
Ja, ich bin hier. Thank you.
ma ricordo che mi dice che... Thank you.